Tive que estressar isso. Esqueceu a sujeira, só. Tem que pensar, não. Eu tava pensando, meu Deus, como é que não vou falar? Não, tá novinho, só que está. Tá aí. Aí você passa o brinco só pra ele voltar a se arranhar. Sim. Entendeu? E o piso que você trocou do lado. Fica voltado, tá com 10 anos de vida, foi na nova. Aí você vai deixar aqui mesmo? É. Aí esse aqui é brilho, ó. Quando você finalizar, deixar tudo branquinho, aí você vai dar duas camadas, até três. Só passar.